Segundo o delegado, os pacientes pagavam de 3 a 5 mil reais para furar a fila de cirurgias, principalmente estéticas. Os procedimentos mais procurados eram cirurgia de mama, plástica no nariz ou abdominoplastia. Dez pessoas foram indiciadas por corrupção. Entre elas, um vereador e um ex-prefeito de cidades do interior. Também fazia parte do esquema um servidor público, operador do sistema de regulação. Mediante o pagamento de propina, ele inseria na fila pessoas que não tinham os requisitos para operar pelo SUS e ainda passava na frente dos demais, forjando prioridade. Uma pessoa deseja fazer uma cirurgia pelo SUS, que naturalmente demoraria dois a três anos para fazer, ela pagava propina para esse operador do sistema de regulação médica e aí esse operador inserindo dados falsos no sistema de informação acabava aí fazendo com que essa pessoa fizesse a cirurgia aí no prazo de dois a três meses. A operação foi desencadeada em fevereiro deste ano. Um único operador teria inserido em seis meses 1.902 nomes na fila. Os presos foram afastados de suas funções públicas e respondem ao processo em liberdade. Quatro pacientes que pagaram para furar a fila também foram indiciados. Vão responder por corrupção ativa por terem oferecido propina a servidores públicos para obter vantagem. Isso serve de exemplo porque é, o, os, todos os procedimentos pelo SUS, né, o acesso ele é, un, ele é universal e gratuito. Então, se uma pessoa paga, ou se uma pessoa exige vantagem econômica devida e a outra também é, conscientemente paga por isso, ela deve ser punida nos termos da lei. O delegado diz que o grupo passou a fraudar também a fila para cirurgias eletivas. Fila que tem gente como a Eliete, que desde 2016 aguarda por uma cirurgia para troca de uma prótese na coluna. Eu desenvolvi a diabética, eu não tinha, é a fibromialgia que é uma, uma, uma dor terrível no corpo todo. E para aí vai.